Olá, combatentes do canal Arte da Guerra, tudo tranquilo? Gente, eu tô aqui hoje no canal com um palmeirense ilustre, talvez seja o palmeirense mais conhecido do Brasil, se é do Brasil eu não sei, mas desse canal aqui com certeza ele é o mais conhecido, que é ministro. Todo dia eu tenho que aguentar o pessoal vindo falar do Palmeiras assim, aqui porque sabe que eu sou amigo do senhor, fala, não, o comandante vai falar para o ministro lá. Então, seja bem-vindo a bordo. É uma grata satisfação receber mais uma vez o senhor aqui para falar dessa transformação, porque, na verdade, eu estava conversando com o pessoal hoje, eu falei, o mundo está virando de ponta cabeça. É um fato. Está virando de ponta cabeça. A gente não sabe para onde vai. E o nosso Brasil, a gente não pode descuidar dele, porque se a gente deixar o mundo fazer o que ele quer com a gente, nós vamos nos dar muito mal. Então, eu queria ver com o senhor, né, na experiência que o senhor tem como parlamentar, como membro do executivo, como ministro diversas vezes, e toda a experiência que o senhor tem de Brasil e de mundo, que o senhor nos colocasse, né, nos apresentasse aí qual deve ser a posição do Brasil nesse novo mundo multipolar. Seja bem-vindo a bordo aí. Um grande abraço. Boa noite, comandante Robson. Boa noite aos nossos queridos e às nossas queridas internautas. É muito bom voltar a esse espaço para conversar, né, sobre um tema de grande atualidade, além de grande atualidade, de grande importância, e além de grande importância, de grande interesse para o Brasil. Certo? Como é que o Brasil se situa em um mundo que está em um processo de profundas mudanças, eu diria de mudança de época. Não é apenas uma ordem mundial que está em alteração, tá certo? É uma época da humanidade que está mudando. Eu lembro que um historiador inglês, ao fazer um livro sobre a Batalha de Stalingrado, ele disse uma coisa muito interessante. Ele disse, Stalingrado não mudou o destino da guerra. Stalingrado mudou o destino da humanidade, tá certo? Porque aquela batalha decidiu o destino da guerra e a guerra decidiu o destino da humanidade. Então, nós estamos vivendo uma mudança de época. O que é que marca essa mudança? Que é muito maior do que essa que nós vivemos há cerca de 30 anos, né? Quando foi desarticulado a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, quando o mundo da União Soviética, acabou. Foi uma mudança muito importante. Mas essa mudança é maior. Essa mudança é uma mudança econômica. A economia do mundo sai do seu eixo dinâmico atual, que é o Atlântico Norte, para o Pacífico. O eixo da economia do mundo, o eixo dinâmico, sai do Atlântico Norte e vai para o Pacífico. Sai da América do Norte e da Europa Ocidental e vai para a Ásia. Essa é a grande mudança. E essa mudança tem implicações geopolíticas muito profundas para o mundo inteiro, inclusive para o Brasil. Vamos examinar qual é a implicação imediata e mais importante para o Brasil. Tem importância para a configuração desse bloco que acabou de se reunir na África do Sul, em Joanesburgo, que é o BRICS, que agora é o BRICS ampliado, né, porque incorporou mais 6 países, um da América do Sul, um da África e 4 do Oriente Médio. Então, essa mudança foi possível por mudanças anteriores na capacidade científica, tecnológica, de inovação, pelo crescimento econômico da China, que dinamizou o crescimento da Ásia. As projeções que apontam o mundo daqui a poucos anos projeta que as 5 primeiras economias do mundo serão a primeira, a da China, a segunda, a da Índia, a terceira, a dos Estados Unidos,
a quarta a da Indonésia e a quinta a do Brasil. Essas são as projeções das grandes consultorias na área econômica. Ou seja, das 5 maiores economias do mundo, 3 estarão na Ásia. As 2 primeiras. Uma estará na América do Norte, outra na América do Sul e nenhuma na Europa Ocidental. Esse é o mundo que está em projeção. Além disso, no caso do Brasil, qual é a implicação? É que isso aproxima a economia brasileira. Vamos falar de economia, não vamos falar nem de geopolítica, nem de cultura, nem de diplomacia. Vamos falar de economia, que é uma coisa objetiva, tá certo? Você vende para quem pode ou quer comprar. Você não pode vender o seu produto e fazer comércio com quem não deseja ter comércio com você. Então, o comércio do Brasil, a tendência é que seja, como já é, majoritariamente com a Ásia. O Brasil já tem como principal parceiro econômico a China, mas vai ter ainda um parceiro econômico importante na Índia e na Indonésia. Eu acabei de voltar de uma viagem que fiz pela Amazônia e pelo Mato Grosso. Visitei várias cidades do Mato Grosso. Em todas as cidades que eu chegava, tinha alguma delegação chegando ou saindo de Alta Floresta, de Lucas do Rio Verde, de Primavera do Leste, de Sinop, todas aquelas cidades, de Nova Mutum, todas essas cidades visitadas. O caso do Mato Grosso é o sinal mais evidente de que a economia brasileira vai se aproximando da Ásia. Aliás, conversei com pesquisadores do IPEA que me advertiram para isso. Aliás, publicaram um trabalho sobre isso. Comandante Robson, nos últimos 20 anos, as exportações de São Paulo cresceram 5%. As exportações do Mato Grosso cresceram 139%. As exportações do Pará cresceram mais de 100%. As de Rondônia, mais de 200%. Do Mato Grosso do Sul, mais de 100%. Do Acre, mais de 100%. Logo, logo, segundo esse pesquisador do IPEA, o porto mais importante do Brasil não será mais no Atlântico, será no Pacífico. Porque o destino da produção, da agricultura, da pecuária e da agroindústria do Brasil já é a Ásia, tá certo? O nosso parceiro comercial crescente é a Ásia, porque tem economia, tem população e tem vontade de fazer comércio com o Brasil. Essas pesquisas do IPEA apontam os chamados estados integradores, que seriam esses estados da fronteira oeste do Brasil. Você tem o Mato Grosso do Sul, agora foi inaugurada uma ponte em Porto Murtinho, sobre o Rio Paraguai, que abre um corredor de exportação do Brasil para o Pacífico. Essa ponte foi iniciada no governo do presidente Temer e foi inaugurada agora. Você tem outro corredor pelo Acre e você tem outros corredores que podem ser construídos. Então, você tem os estados integradores, que seria o Mato Grosso do Sul, ou Mato Grosso, Rondônia, o Acre, o Pará e um outro pelo Caribe, que seria Roraima. Tá certo? Esses são os estados integradores. Isso tudo são estudos do IPEA, que estuda infraestrutura, logística, tudo isso naturalmente bloqueado por interesses internacionais, por ONGs, pelo Ministério Público, pelo Supremo Tribunal Federal. Isso tudo está bloqueando o Brasil. Mas a vocação do Brasil é exatamente a de integrar sua economia com o Pacífico e com a Ásia, levando em conta essa tendência mundial. Olha, só mais um elemento. Você sabe por quanto o estado do Mato Grosso respondeu do saldo da balança comercial nos 3 primeiros meses desse ano? Então, eu vou dizer, é um dado surpreendente. O Mato Grosso sozinho, respondeu por 45% do saldo da balança comercial do Brasil esse ano, nos 3 primeiros meses desse ano. Eu já sabia disso desde a época da Copa do Mundo, que eu visitava o Mato Grosso, e o pessoal não queria que fizesse uma Copa do Mundo por lá. Eu digo, olha, o Mato Grosso responde por 60% naquele ano, 2011 ou 2012.
por 60% do saldo da balança comercial do Brasil. Me responde por quê? Porque é um grande exportador, comandante Robson. Se o Mato Grosso fosse um país, se o estado do Mato Grosso fosse um país, ele teria uma exportação per capita 6 ou 8 vezes superior às exportações da China, se ele fosse um país. O Mato Grosso já é o terceiro, sozinho é o terceiro produtor mundial de soja. Ele só fica atrás do Brasil e dos Estados Unidos e ultrapassou a Argentina. Agora o Brasil passou a ser o maior exportador mundial de milho. Um dia desse nós estávamos importando milho. Hoje nós somos exportadores. Estávamos importando algodão, estamos exportando. E vai se convertendo, porque segundo esse pesquisador do IPEA, é uma coisa assim assustadora e surpreendente. Mas eu ouvi dele, vou repetir aqui. Ele pesquisa exatamente essa atividade econômica no Centro-Oeste. Ele que me advertiu que eu passei em Primavera do Leste, ele disse: o senhor sabe quanto o município de Primavera do Leste exportou em 2022? US$ 1,9 bilhão ou de reais. 1,9 bilhão o município. Outro município lá, não sei se Nova Mutum, exportou US$ 1,3 bilhão. Ele é de uma cidade média aqui de São Paulo. E ele ainda me fez essa revelação. A minha cidade de São Paulo exportou US$ 8 milhões. Primavera do Leste exportou US$ 1,9 bilhão. Eu agora não lembro se foi dólar ou reais. Eu sei que foi um volume muito elevado. Aí ele disse o seguinte: no futuro, o estado mais industrializado do Brasil não será São Paulo. O estado mais industrializado do Brasil será o Mato Grosso. Por quê? Porque o ciclo econômico evolui com a conversão da agricultura e da pecuária em agroindústria. Quando não tem mais como investir na agricultura, essa vai se transformando em agroindústria. E depois, o que acontece? A agroindústria, quando esgota o seu ciclo de investimento, ela industrializa o resto, como aconteceu com o café em São Paulo. Quem industrializou São Paulo e o Brasil foi o excedente produzido pelo café. E é isso que vai acontecer no Centro-Oeste, ali nesses estados chamados integradores. Daí eu concluo esse raciocínio com os BRICS. Por que os BRICS têm peso? Porque os BRICS já representavam, dessas grandes economias, a chinesa, a da Índia, a do Brasil e a da Rússia, já representaram essas quatro grandes economias industriais, quatro grandes economias produtoras de alimentos e de energia, de petróleo, e agora incorporou a Etiópia, que é o segundo ou terceiro país da África em população, e para padrões africanos, uma economia grande. Incorporou o Egito, que também é uma grande economia, o país árabe mais influente, mais importante diplomaticamente, geopoliticamente. Incorporou a Arábia Saudita, incorporou os Emirados Árabes, incorporou o Irã e incorporou a Argentina. Ou seja, incorporou países relevantes nas suas áreas, no Oriente Médio ou na África, no caso da Etiópia. E incorporou também civilizações antigas. Se você for ler o livro eu estava me lembrando disso hoje, ao ler algumas matérias sobre esse encontro dos BRICS, eu digo aquilo ali é o livro do Heródoto. O Heródoto, que escreveu o livro dele, sei lá, em 300 ou 400 antes de Cristo, né? Ele relata essas civilizações. Ele estava ali, era a civilização persa. A Etiópia estava presente, está presente no livro dele, né? Os árabes, os chineses. Ou seja, os BRICS, na verdade, vai se compondo como um encontro de civilizações, um encontro de países relevantes na geopolítica, relevantes na economia, já somam um PIB maior do que o do G7. São os grandes países produtores de petróleo,
são países produtores de alimentos, de grãos, de proteína, são países com peso geopolítico muito grande, e que isso vai antecipando, naturalmente, preocupações com os Estados Unidos, porque uma das metas ou uma das consequências dessa união dos BRICS é exatamente a busca de uma moeda com a qual se possa fazer o comércio sem necessidade do dólar. Ministro, tem uma pergunta do. Só pedir o like aqui. Pessoal, vamos dar o like, vamos compartilhar. Essa live é muito importante. É uma live que se fala de futuro de Brasil, sem politizar, sem besterol, sem essa polarização imbecil que tem nas redes sociais aqui. Aqui a gente discute efetivamente os rumos desse país, tá? O Rafa Possi, que ele é produtor rural, ele é amigo nosso. E ele está perguntando, ele queria ver que o senhor fizesse uma análise dessa reavaliação do marco temporal por parte do Supremo Tribunal Federal. O senhor pode dar uma pincelada rápida para a gente nesse assunto? Claro, esse será o segundo grave erro do Supremo ao legislar sobre a questão indígena em pouco mais de 10 anos. O Supremo cometeu um erro grave quando um ministro, em decisão monocrática, legitimou a demarcação da Raposa Serra do Sol em área contínua, contrariando a vontade da maioria dos indígenas, contrariando a lógica da geopolítica que deveria ser praticada na demarcação dessas terras, imobilizando uma área importante do estado do Amapá, de Roraima, que já tinha outra área imobilizada na demarcação do Yanomami. E o problema é que o Supremo, na verdade, não está interpretando a Constituição. O Supremo está reescrevendo a Constituição. Por quê? Porque o que se chama de marco temporal é uma referência do artigo 231 da Constituição, promulgada no dia 5 de outubro de 1988, e nesse artigo está escrito que a União deverá demarcar as terras efetivamente ocupadas pelas populações indígenas. Ocupadas é o verbo no presente do indicativo, ou seja, a referência é ocupadas na data em que a Constituição foi promulgada, em outubro de 1988. Porque se você retirar esse marco, você abre espaço para a multiplicação de conflitos sociais derivados de reivindicações que podem aparecer, inclusive de recriação de etnias que estavam aparentemente extintas, e que a FUNAI, para se empoderar, precisa desse conflito para poder legitimar a sua existência. Então, ao invés de ter um marco de demarcar terras onde estejam vivendo os índios, você abre espaço para qualquer área ser reivindicada. Ora, e como o Brasil tinha uma população indígena espalhada por todo o nosso território, se você tomar o exemplo de São Paulo, que muitos imaginam ou pensam ou têm como a cidade italiana, tem nada de italiano. Os italianos chegaram aqui há pouco mais de 100 anos. São Paulo, na verdade, é uma cidade indígena. Tá certo? A toponímia de São Paulo é toda indígena. O que é que tem Morumbi de italiano? O que é que tem Ibirapuera de italiano? O que é que tem Itaquera de italiano? Mandaqui, Moca, Anhangabaú, Tietê. Isso tudo é puramente indígena. Por quê? Porque eram os guaianás que viviam aqui. O cacique Tibiriçá fez o casamento da filha, que era uma nobre indígena, da Bartira, com um português, que era o João Ramalho. Os netos e os descendentes tiveram as suas glebas distribuídas por ele. É um patriarca de São Paulo. Os ossos do cacique Tibiriçá repousam na cripta da Catedral da Sé.
da nobreza indígena paulista. Ele que construiu isso aqui tudo, com os genros, com os netos. E os netos dele saíram fundando essas cidades todas. Fundaram Santana do Parnaíba, fundaram Itu, fundaram Sorocaba. E os netos dos netos fundaram Cuiabá, saíram fundando Curitiba, Florianópolis. Foi esse pessoal, foram esses mamelucos descendentes desses índios. Ou seja, a princípio, qualquer descendente dele pode reivindicar, e aqui está cheio. A descendência, aliás, desse cacique, dessa índia Bartira, é muito vasta, tá certo? Inclui aí os historiadores entre os descendentes, a própria rainha da Suécia, a rainha Silvia, o general Souza Neto, herói da Guerra dos Farrapos, isso que eu sei da história, o deputado Cunha Bueno, aqui de São Paulo, que tem um neto chamado Tibiriçá, uma neta chamada Bartira, ou seja, é uma descendência muito grande que tem. Agora, você vai ter casos mais concretos, como eu conheço em Santa Catarina, tá certo? Um rapaz, ele inclusive era do PCdoB quando me procurou, o pai, um pequeno agricultor, emprestou uma área da sua pequena propriedade para que indígenas pudessem fazer uma roça. Depois chega um antropólogo da FUNAI e diz que os indígenas deveriam reivindicar aquela terra para eles e abrir um processo de desapropriação. Pequenos proprietários, comandante Robson. Uma coisa absolutamente criminosa, de má fé. Outra vez entrou em contato comigo a dirigente do PCdoB. Eu estou falando do PCdoB e de trabalhadores rurais, porque ninguém vai dizer, ah, não, mas são ruralistas, são latifundiários, não. Era uma dirigente do PCdoB, diretora do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de um município do Maranhão, que entrou em contato comigo para dizer o seguinte, olha, a metade do município já está demarcada, a FUNAI quer demarcar a outra metade, vai gerar um conflito muito grande com pequenos proprietários, pequenos lavradores. Aliás, todos parentes, todos mestiços, todos descendentes, de alguma forma, de indígenas. Ou seja, eram indígenas ou mestiços descendentes de indígenas em disputa com outros mestiços. As pessoas acham que o conflito vai acontecer lá no Amazonas, no Pará, vai ter conflito. Agora, o conflito social maior vai ser aqui no Sul e no Sudeste. Tá certo? Vai ser em Santa Catarina, no Paraná, no Rio Grande do Sul, no Mato Grosso do Sul, no Nordeste, reivindicando áreas que hoje estão ocupadas por pequenos proprietários ou mesmo aglomerações urbanas. Porque essa questão, inclusive, já aconteceu em Roraima. Queriam extinguir dois municípios em Roraima. Ou seja, uma autarquia, que é a FUNAI, é uma autarquia, nem o Ministério tem poder de propor a extinção de um ente federativo. Quem abrir a Constituição vai lá encontrar que o Brasil é uma federação formada de três entes federativos. A União, o Estado e o município. E no município, você tem o poder executivo, o chefe é o prefeito, e tem um poder legislativo. E sem ouvir ninguém, você pode, como a FUNAI propõe, extinguir municípios. Não, isso não existe no mundo, isso é um abuso. Então, quando o Supremo propõe revogar a interpretação de que há um marco temporal, que é 1988, e eu, em 24 anos de Câmara, nunca vi essa ideia ser contestada, todo mundo compreendia que tinha esse marco, mas como nós temos o Supremo, que é uma instituição cosmopolita, universal, politicamente correta, distante da realidade do Brasil, se pode legislar qualquer coisa, se pode fazer qualquer coisa. Eu acho que o Congresso tem que aguardar a decisão final do Supremo, e se o Supremo se arvorar em revogar o que está na Constituição, porque o que está na Constituição é o marco temporal. Se isso for revogado pelo Supremo, o Congresso tem a obrigação moral, política e institucional de fazer uma emenda à Constituição, restabelecendo o que a Constituição dizia. Não tem outra saída. Como o Supremo quer legislar sobre tudo, até sobre vaquejada, eu vou falar esse episódio da vaquejada porque dá a ideia de como o nosso Supremo legisla. Um promotor do Ceará resolveu proibir a vaquejada. Isso veio bater no Supremo. Os 11 ministros no Supremo se reúnem
para decidir se a vaquejada é legal ou ilegal, é constitucional ou inconstitucional. E chegaram à conclusão que a vaquejada é inconstitucional. O que é que o Congresso fez? Aliás, eu dei a sugestão. Eu digo, olha, para um absurdo desse tamanho, não tem remédio a não ser outro absurdo. É você colocar na Constituição um capítulo sobre a vaquejada. E está lá na Constituição um capítulo sobre vaquejada, porque o Supremo resolveu legislar sobre vaquejada, pessoal. Que coisa absolutamente sem sentido. Então, eu já tinha proposto no passado, com o saudoso deputado Ibsen Pinheiro, que essas decisões sobre demarcação viessem para o Congresso. Porque o Congresso tem a capacidade de ouvir. O Congresso está sob vigilância da sociedade e da imprensa. Uma comissão, um grupo de trabalho criado pela FUNAI, ninguém sabe o que faz. Manipulam, como manipularam no caso da Raposa Serra do Sol. Aliás, eu recomendo, quem quiser, um depoimento institucional sobre o assunto, a tirar da internet o relatório do deputado Lindbergh Farias sobre a Raposa Serra do Sol. Esse relatório do deputado Lindbergh Farias foi resultado de uma comissão especial. Eu era líder do governo na época, 2004, por aí, e propus que essa comissão fosse criada e que fosse nomeado um deputado do Rio de Janeiro, do Partido dos Trabalhadores, porque ninguém ia acusá-lo de ser parcial nessa apreciação. O relatório do deputado Lindbergh apontando as ilegalidades, as inconstitucionalidades, dizendo que aquilo é um absurdo, que direitos foram violados, direitos adquiridos, que a Constituição foi violada, que a legalidade foi violada. Tudo isso está no relatório do deputado Lindbergh Farias. Quem quiser tirar da internet, está disponível, é de domínio público, porque está na Câmara dos Deputados. Mas ele diz isso. Vou ler aqui só dois trechos do relatório do deputado Lindbergh Farias, da comissão especial criada pela Câmara para averiguar em loco a demarcação da Raposa Serra do Sol. O que é que ele diz? O relatório do Lindbergh, que depois enviou um ofício ao presidente da República sugerindo que essa demarcação não fosse feita daquela forma. E eu, que era ministro depois, era líder do governo e fui ministro de Estado, disse ao presidente Lula, na reunião com outros ministros, aliás, a minha posição foi acompanhada pelo ministro Zé Dirceu na época, tá certo? E não poderia acontecer que aquilo era um grave erro, mas terminou o Supremo decidindo isso. O relatório diz o seguinte, ó, a atual delimitação da área indígena Raposa Serra do Sol trouxe prejuízos para a segurança jurídica na região, violando direitos adquiridos e a autoridade da coisa julgada em flagrante inconstitucionalidade. Diz ainda o relatório do deputado Lindbergh Farias. Os trabalhos desta comissão mostraram que o processo de demarcação da área indígena Raposa Serra do Sol foi desenvolvido de forma irregular, contendo ilegalidades e inconstitucionalidades. Ilegalidade é um nome formoso para crimes, tá certo? Uma ilegalidade é um crime. O que fere a lei é crime. Mas como era uma comissão do Congresso, teve-se o cuidado de usar a linguagem mais amena, mas é isso. Então, isso é o que o Supremo está decidindo. Se o Supremo decidir desse jeito, o Congresso está convocado a elaborar uma emenda à Constituição, restabelecendo aquilo que já está na Constituição, mas que o Supremo, por alguma razão, quer retirar. Mas é que está, né, ministro? Nós temos uma situação que já dura alguns anos, daqui a pouco a gente vai completar 10 anos aí, né? Que é o empoderamento que houve no Supremo. Eu acho que nenhum país do mundo, né, teve uma situação de anomalia da Corte Constitucional, como é o caso do Brasil. Hoje em dia, o Supremo Tribunal Federal é praticamente uma nova Assembleia Constituinte. Eu acho engraçado, eu estava falando numa entrevista que eu dei outro dia no podcast. Só falando em poder moderador, eu falei, mas você já tem o poder moderador. Você tem 11 moderadores aí. Então, é complicado.
Né? É complicado, porque o rumo que as coisas tomaram, e eu não vou, veja bem, eu não vou colocar todo o peso do problema em cima do Supremo Tribunal Federal. Eu acho que houve um Congresso que se omitiu, se apequenou, é uma realidade, né? É, houve uma sociedade que fez uma série de pressões, houve erros dos presidentes da República, eu acho que da presidente Dilma e do presidente Bolsonaro também, que foram deixando. E agora, para resolver essa situação, eu não sei, talvez só uma nova Constituição, não sei. Eu queria ouvir a visão do senhor. Porque nós fomos caminhando uma série de distúrbios sociais, uma série de... Essa polarização imbecil que aconteceu aí no Brasil, uma realidade, a gente é até vítima dela, que deixou as coisas como estão hoje em dia. Você tem um Congresso que praticamente... O Congresso hoje em dia, ele meramente trabalha em cima de orçamento, vai atrás das suas emendas, né? Então, eu queria ver o posicionamento do senhor. O que que a gente pode fazer se a gente tem que partir para uma nova Constituinte? O que a gente precisa fazer? Porque eu acho que até muita gente no Supremo deve estar incomodada com esse aumento de responsabilidade, porque é difícil. É muito complicado a situação que o país está hoje em dia, né? Eu queria ver qual é a visão do senhor, né, com a sua experiência. Olha, o impasse no qual o Brasil mergulhou, a desorientação ou a perda de rumo no país, como indivíduo. O indivíduo precisa saber o que quer. Ele decide certas escolhas e vai em busca. Uma profissão, tá certo? Um casamento, tudo isso exige decisões. Quando alguém escolhe a pessoa com quem quer casar, é uma decisão importante. Você tem que pensar, pelo menos era assim no meu tempo, tem que pensar pela vida inteira, tá certo? Você vai escolher uma profissão também. Você não vai escolher uma profissão já pensando em mudar no dia seguinte. Um país também precisa pensar no seu rumo, no seu destino, nas suas escolhas. O Brasil perdeu essa capacidade e começou a fazer as escolhas erradas. Então, esse processo que nós estamos vivendo é o resultado de um acúmulo de erros, de equívocos. E aí não adianta apontar culpados, porque os indivíduos são traídos principalmente pelos seus enganos. Ninguém erra de má fé. Ninguém escolhe o erro a partir da convicção de que o erro é o que deve ser escolhido. As pessoas erram pensando que estão acertando. E o que é que aconteceu com o Brasil? No primeiro momento, quando terminou o regime militar, havia um sentimento nas elites políticas liberais, tanto as conservadoras quanto às chamadas progressistas, de grande animosidade contra os militares. As elites civis olhavam para os militares, uns viam nos militares a culpa do Estado grande, do Estado gigantesco, do Geisel, que fez muitas estatais, que fez um plano de desenvolvimento, segundo o PND, de clara inspiração getulista, varguista, de usar o Estado para alavancar setores da economia, como usou no caso da petroquímica, no caso da celulose, fez Itaipu, fizeram a Ponte Rio-Niterói, a Transamazônica. Isso gerava, assim, um certo horror nas elites liberais do Estado mínimo. Então, havia essa animosidade. Aliás, elites essas que se juntaram com as elites progressistas para acabar com o regime militar. O fim do regime militar foi uma união entre o grande empresariado de São Paulo, os setores financeiros e as classes médias e populares. Todo mundo estava junto. Mas vamos falar do fim do regime militar. Então, você tinha essa elite econômica liberal contra os militares. E você tinha a elite progressista contra, mas aí por outras razões, pelos direitos individuais, porque direitos humanos, denúncia de tortura, cassação de mandatos, fechamento de congresso, proscrição de sindicatos, de partidos. Essa elite se juntou na Constituição de 1988 e cometeu um grave erro. Qual foi o grave erro? Para reduzir a influência da corporação militar,
que era uma corporação forte, tanto é que governou durante 20 anos, uma corporação presente no país, responsável por tarefas como a inovação na área de ciência, tecnologia, projeto nuclear, projeto espacial, foi os primeiros computadores brasileiros, foram projetos militares da Marinha, da Força Aérea, o Cisne Branco, o Patinho Feio. Ou seja, era uma corporação muito forte e muito influente. Para neutralizar essa corporação, eles resolveram empoderar corporações civis. Empoderaram uma, que era o judiciário, muito poder ao judiciário, e criaram uma outra, que não existia, que é o Ministério Público Federal. E esse, com um poder assombroso, você imagine que você cria uma corporação que tem autonomia financeira, autonomia funcional e independência funcional. O que é independência funcional? É a ausência de hierarquia. Um promotor, um procurador, não tem a quem se subordinar. O judiciário tem, porque se houver um erro no primeiro grau, na primeira instância, a segunda instância pode corrigir. Se o erro persistir na segunda instância, no Tribunal Regional ou no Tribunal Regional Federal, o Supremo ou o STJ podem corrigir. Agora, o promotor não tem quem corrija, porque a subordinação é apenas administrativa. Não há subordinação funcional. O promotor é o chefe do promotor. E aí você tem os maiores abusos do mundo, principalmente nessa área de paralisação de obras, tá certo? Uma ideologia anti-desenvolvimento, anti-investimento. Qualquer investimento público ou privado é pecaminoso. Então você proíbe rodovia, proíbe ferrovia, proíbe hidrelétrica, proíbe tudo. E essas corporações foram empoderadas e as consequências nós estamos pagando. O outro grave erro foi apostar que essas instituições iriam depurar a política dos seus erros e dos seus crimes. Criaram instituições como a Lava Jato, que era juízes de primeiro grau, como o do Rio de Janeiro e o de São Paulo, com o Ministério Público e com a mídia, para quê? Não é para prender corrupto, que é um serviço correto, justo e necessário. Foi para demonizar a política. Demonizar a política não era demonizar o político corrupto. Era resolver um confronto, uma disputa de instituições e de poder. E qual era a disputa? O Ministério Público e o Judiciário julgam que a eleição é um processo viciado, é um processo pecaminoso, e que deve ser substituído pelo processo da escolha do mérito, que é o do juiz e o do promotor. Então, quem deve comandar o país não deve ser um sujeito eleito, um prefeito, um deputado, um presidente, ou um vereador, ou um governador, porque isso aí está contaminado pela política. Deve ser um promotor, um Ministério Público ou o Judiciário, que são pessoas puras e escolhidas pelo mérito. Aí, quando desautorizaram a política, tá certo? O que restou foi a supremacia do Judiciário. Então, o Supremo triunfa, na verdade, sobre a derrota da política como instituição. E não foi só o partido A ou B, foram todos eles desautorizados. Os partidos foram desautorizados, a política foi desautorizada, caindo a qualidade da representação, e o resultado é essa supremacia do judiciário. Qual é o problema? É que você tem um poder cujos integrantes são vitalícios, tá certo? A política você muda. Se você não gostar de um presidente, você muda. Você tira a Dilma, tira o Michel, tira o Collor, não reelege o Bolsonaro, elege o Lula de volta, bota o governador, tira o deputado, renova a Câmara, tudo isso a política permite, porque ela tem um sistema que permite a mudança e a alteração, a renovação. O Judiciário não tem, tá certo? O Ministério Público não tem. São poderes muito grandes, incorporações imaturas, narcisistas, despreparadas, estou falando das corporações,
Claro que tem exceção, tem, mas são, no geral, corporações imaturas, corporações adolescentes, corporações que estão escrevendo a sua história. É diferente da corporação militar. Porque a corporação militar tem uma história própria. Um rapaz, um menino que sai da academia da naval, da academia aérea, da academia da Força Terrestre, ele olha para trás e ele vê a história dele. Tá certo? Ele vê o Tamandaré, ele sabe quem foi o Tamandaré, ele vê o Marcílio Dias, sabe quem foi o Marcílio Dias, ele vê o Osório, o Deodoro, o Floriano, o Góis Monteiro, o Caxias, os heróis lá de Guararapes, o índio Poti, o Henrique Dias, negro, que comandaram a derrota dos holandeses, fundadores do exército. Então, a história da instituição militar está pronta, os seus valores estão prontos, a hierarquia, a disciplina, o sentido de honra, o pudor militar, tudo isso está pronto. E tudo isso pesa nos ombros. Mesmo do mais jovem oficial, isso pesa. Ele carrega aquilo, ou seja, a instituição dirige os indivíduos nas Forças Armadas. No Ministério Público, é o indivíduo que dirige a instituição. Um promotor olha para trás e só vê ele mesmo. Então, ele tem que ter muito protagonismo, porque ele tem a ideia de que ele está fazendo a história da sua instituição. A história das instituições militares já foi feita. Os seus valores já foram construídos. A sua ideia sobre o país já foram consolidadas. E essas outras instituições mais recentes não têm a noção da questão nacional, não têm a noção da sua responsabilidade. Eu acho que isso é o que resulta nessa supremacia do poder jurídico, do poder judiciário, que rigorosamente, tá certo? Você veja só, é um poder que não foi eleito, que não tem voto, que não tem a legitimidade da vontade das ruas, das pessoas. E se não tem nenhum escrutínio, né? Não se submete a nenhum tipo de escrutínio, não pode ser renovado. E é o que acumulou superpoderes entre os três poderes do Brasil. Ministro, mas aí que está, né? A colocação que o senhor faz, ela praticamente corrobora a minha dúvida. Porque eu penso assim, não dá para... As pessoas querem um culpado, né? Isso é normal do ser humano, mas eu não acho que tem. Acho que é a roda da história, ela nos conduziu... O senhor usou a palavra que eu acho que assim definiu tudo, impasse. A roda da história nos conduziu para esse impasse. E a gente vai ter que sair dele, senão o Brasil não avança. A preocupação que eu tenho agora, e a gente conversa muito, né? E a preocupação, eu sei que é a preocupação do senhor também... Como é que a gente vai inserir o Brasil nesse contexto novo, que é o mundo que está aí? Esse mundo ele não está nem batendo na nossa porta, ele está passando em cima da porta e ele vai entrar. Né? O novo mundo multipolar ele vai estar na sala de todo mundo aqui, gente, é inevitável. Mas aí que está. O senhor acha possível hoje a gente fazer uma concertação, uma construção política, mais ou menos os moldes que foi feito, né? O Pacto de Moncloa na Espanha, a nossa Constituição de 88, o senhor acha que existe clima para isso? A gente consegue aglutinar as lideranças que têm amor pelo país e construir o futuro para sair desse impasse? Eu acho que é uma situação que não está agradando ninguém, né, na verdade. Como é que o senhor enxerga tudo isso? Eu tenho uma visão bastante otimista, crítica, mas otimista dessa possibilidade. Por quê? Porque mais do que uma possibilidade, ela é uma necessidade. E o país vai percebendo que não pode se submeter a conflitos artificiais e que só interessa a uma parcela pequena da sociedade e que não conduz o Brasil ao encontro do seu destino. O destino oferece ao Brasil, comandante Robson, o que não oferece a nenhuma outra nacionalidade, tá certo? O destino nos deu um vasto território, o destino nos deu reservas naturais que nenhum país tem mais. Nós temos a maior fronteira mineral do mundo, nós temos a maior fronteira agrícola do mundo,
Nós temos a maior reserva de biodiversidade do mundo. Nós temos a maior reserva de água doce do mundo. A ONU, quando discute a segurança alimentar do planeta, atribui ao Brasil o papel principal. E atribui por quê? Porque nós temos recursos naturais, nós temos terra, nós temos água, nós temos clima, nós temos o conhecimento da agricultura tropical e nós temos o agricultor, o fator humano decisivo. Nós temos tudo isso. Agora, nós temos que fazer as escolhas certas. E quais são as escolhas certas? Eu vejo o debate econômico em torno de escolhas erradas. Um diz, não, precisa conter o gasto público. Precisa. Então, uma parte se dedica a ampliar o gasto público, porque o governo acha que tem necessidades prementes, imediatas, e tem que aumentar o gasto público. Os que são contra, não, tem que reduzir o gasto público. Quando o debate deveria ser, comandante, como o país retomar o crescimento? Como o país retomar o desenvolvimento? Porque o país precisa de um Estado forte no Brasil. O problema é que no capitalismo não há Estado forte sem um setor privado forte. E nós temos um setor privado anêmico, em declínio. O Brasil vive um processo de desindustrialização. O Brasil precisa recuperar a capacidade de crescer, de se desenvolver, para gerar os recursos dos quais o Estado vai necessitar para investir em infraestrutura, em ciência e tecnologia, em conhecimento, em educação, em saúde. Então, esse recurso vem da onde? Ninguém discute isso. Pelo contrário, você tem no Brasil, dentro do Estado brasileiro, instituições que bloqueiam esse desenvolvimento, que bloqueiam esse crescimento. Essa que é a nossa tragédia. Então, você tem que remover esses obstáculos. O país precisa de um choque de investimento público e de um choque de investimento privado. Agora, precisa primeiro do choque de investimento privado, porque sem o choque de investimento privado, nós não teremos os recursos para fazer o choque de investimento público. Não adianta você achar que vai se levantar do chão puxando pelos próprios cabelos. E como é que você remove esses obstáculos? Eu acho que é ou via uma nova constituinte, tá certo? Rápido, relâmpago, que faça em 6 meses esse serviço, ou você vai via uma emenda geral. Você reúne todos os ajustes que precisam ser feitos na Constituição, na norma constitucional, inclusive o papel dos poderes, a relação entre os poderes, o papel do Ministério Público, o papel do Ministério do Meio Ambiente, de IBAMA, dessas instituições imobilizadoras do desenvolvimento do país para redisciplinar, tá certo? E você faz isso numa emenda e faz um pacto com o Congresso e com o Supremo. Todos os poderes têm que ser respeitados, mas hoje é apenas um, ou no máximo dois, que são respeitados. O executivo não é mais. O executivo virou uma espécie de subpoder, porque perdeu o orçamento para o Congresso e perdeu parte das suas decisões. Claro, se o presidente não pode nomear um delegado de polícia, como aconteceu com o Bolsonaro, o presidente não pode nomear ministro, como aconteceu com a Dilma e com o presidente Temer, é que ele pode. Ou se a sua atribuição constitucional de escolher os seus subordinados pode ser bloqueada por outro poder, que poder de fato esse executivo tem? Então, acho que tem que ser uma emenda à Constituição. E tem que ser feita com coragem, com determinação. Dizer o seguinte: olha, são 3 poderes, tá certo? Todos com atribuições. Não é apenas um que tem mais atribuição do que os outros. Se isso não for feito, não tem solução. Ministro, agora a situação que eu queria saber é o seguinte, eu falando em termos de infraestrutura, porque o senhor é uma das poucas figuras públicas que tem no Brasil, se é que não é a única, que percorreu o país recentemente, tá? E sabe das nossas necessidades. O senhor fez um périplo pela Amazônia, assim, que é uma coisa histórica, tá?
Acho que o livro de memórias do senhor vai ser uma coisa interessantíssima. Mas eu queria saber o seguinte. Na área de investimento naquela região, porque as atenções do mundo começam a se voltar para a Amazônia. Eu estava vendo os relatórios da Europa, me chegaram os relatórios da Europa essa semana, realmente preocupantes, né? A Alemanha está em declínio industrial. Os aluguéis no Reino Unido subiram assustadoramente. O pessoal está fugindo de Londres porque não tem como pagar aluguel. A crise de assistência social no Reino Unido é uma coisa avassaladora. Os documentários estão saindo de mídias globalistas mesmo, Deutsche Welle, BBC, etc. Então a gente vê que a Europa ela começa a experimentar uma crise. Eu tenho meu receio particular aqui. Se as coisas continuarem, a Europa vai retrair aos níveis econômicos e sociais de 1950, porque o negócio não está bom lá. E a gente sabe que todas as vezes que esses países têm uma crise, eles querem se valer do bom e velho sul global. Então, a tendência é que as atenções se voltem para a nossa Amazônia, e não, talvez não com boas intenções, né? Mas eu queria saber o seguinte, da parte do senhor, o senhor vê como necessidade de investimento naquela região. Quais eram as dores da sociedade que o senhor encontrou ali? O que o pessoal quer? Comandante Robson, aliás, apareceu uma pergunta. Quais são as instituições, as corporações que bloqueiam o desenvolvimento? Elas estão aí. O Judiciário, Ministério Público, aliás, Supremo Tribunal Federal, paralisou a Ferrogrão. Ministério Público paralisa qualquer coisa. Uma rodovia ligando Porto Velho a Manaus, outra rodovia ligando Manaus a Boa Vista, uma rodovia ligando Cruzeiro do Sul, no Acre, a Pucallpa, no Peru, outra rodovia ligando Manuel Urbano, no Acre, a Santa Rosa do Purus, no Acre, ameaça. Agora, acabou de acontecer. A FUNAI publicou uma portaria, uns 15 dias, começo de agosto, criando um grupo de trabalho para examinar a criação de uma nova terra indígena no município de Altazes, no estado do Amazonas. A sugestão da portaria é do Ministério Público Federal, não foi uma reivindicação de populações indígenas. Qual é a curiosidade? É que essa portaria se destina a estudar a criação de uma terra indígena na área onde está uma das mais promissoras e maiores minas de potássio do mundo e do Brasil. O potássio é um insumo fundamental para a nossa agricultura. Sem potássio, não tem agricultura. O Brasil importa 80% a 90% do potássio que consome. Essa mina teria a capacidade de produzir entre 2 milhões e 4 milhões de toneladas de potássio por ano. A mina foi licenciada pelo órgão ambiental do estado do Amazonas. O Ministério Público cobrou que o IBAMA oferecesse um parecer. O IBAMA disse que não podia oferecer o parecer porque a mina não estava em área da União, estava em área do Estado. Um promotor disse, então, a única forma de impedir que essa mina seja feita é transformar a área em terra indígena. E sugeriu que a área fosse transformada em terra indígena e agora a FUNAI acabou de publicar a portaria com um prazo de 180 dias para se dar um parecer sobre a criação de uma terra indígena em cima de uma das maiores das mais promissoras minas de potássio do Brasil e do mundo. Quer outro exemplo? O petróleo do Amapá. Ministério Público Federal, IBAMA, ONGs se uniram para impedir que o estado do Amapá tivesse no seu litoral perfurado um poço experimental, para se saber a viabilidade econômica do aproveitamento do petróleo, daquilo que se chama de margem equatorial, que é a plataforma marítima que vai do Rio Grande do Norte até a fronteira do Amapá com a Guiana Francesa. Ministério Público Federal. São essas as instituições que agem ali bloqueando tudo. Aliás, o IBAMA está ameaçando não renovar a licença ambiental de Belo Monte. Vocês imaginam? É a maior hidrelétrica do Brasil, porque a outra, que é Itaipu, tem uma geração maior, mas metade é paraguaia. Nossa mesmo, a maior é Belo Monte. Essa ameaça
E o Ministério do Meio Ambiente tem essa agenda para a Amazônia, de imobilizar a Amazônia, de não permitir rodovia, ferrovia, hidrovia. Vocês imaginem que ali no Rio Tocantins, antes de chegar no porto de Barcarena, no Pará, e antes de chegar na eclusa de Tucuruí, que foi feito, inclusive, quando eu era ministro, apoiando fazer aquela eclusa para tornar o rio navegável. Só que o rio não é navegável porque tem uma formação pedregosa no rio Tocantins, chamado Pedral do Lourenço, que impede que os barcos, que as chatas, que as barcaças naveguem. Há décadas que se tenta tirar esse pedral, e ONGs, Ministério Público, IBAMA, bloqueiam isso. Isso é o Pedral do Lourenço, para tornar o Araguaia-Tocantins uma hidrovia navegável. Bloqueiam no estado de Roraima, o único estado brasileiro que não é ligado ao Sistema Nacional de Energia. Tá certo? Por quê? Porque quando o estado tentou... Deixa eu explicar melhor esse raciocínio, porque ele é muito importante de ser compreendido. A Amazônia, senhores, é uma fábrica de energia. E por que a Amazônia é uma fábrica de energia? Eu vou explicar por quê. Porque a Amazônia é uma bacia ladeada pelo Planalto das Guianas, ao norte, e pelo Planalto Central, ao sul. Os rios que nascem no Planalto Central ou que correm do Planalto Central para a planície, eles caem num declive que forma muitas cachoeiras. Além de cachoeiras, correntes, corredeiras, que são fábricas de energia. A Eletrobras estudou cada uma dessas bacias, projetou as hidrelétricas e toda a comunidade. O Parque de Roraima era no Rio Cotingo, que é um rio que nasce lá no Planalto das Guianas e desce na direção do Rio Branco, do Rio Negro, do Amazonas, formando também cachoeiras ou corredeiras. Eles queriam aproveitar, as ONGs impediram. Sabe qual foi a nossa opção? Fazer um linhão para trazer energia da Venezuela de Guri. Só que chegou no momento em que a Venezuela disse que não tinha mais energia de Guri para mandar para Roraima. Sabe o que é que Roraima fez? Teve que recorrer à energia termoelétrica. Agora o presidente da Bolívia está avisando que não vai ter mais gás para o Brasil. Ou seja, o Brasil vai fazer o quê? No caso de Roraima, nós tivemos que recorrer à termoelétrica. De tal sorte, eu vou te dar aqui um número. Aliás, foi dito essa semana pelo presidente da Federação das Indústrias de Minas Gerais. Nós ampliamos a nossa matriz energética térmica, ou seja, termoelétrica, de 4 ou de 2 para 11%, porque bloqueamos a energia hidrelétrica, que é a mais barata, senhores. Ela gera dia e noite, sem custo. Toda vez que você precisa gerar numa termoelétrica, você tem que colocar carvão, gás ou petróleo. Na hidrelétrica, você não precisa. Você só precisa amortecer os equipamentos e depois ela sai de graça. E, além do mais, ela gera dia e noite, diferente da eólica, diferente da solar. A eólica só gera quando tem vento e a solar quando tem sol. A energia hidráulica, ela gera permanentemente porque a água corre de noite. E nós estamos desaproveitando tudo isso, senhores. Por quê? Porque o Ministério Público proíbe. Eu vi no Ministério da Defesa você ter que transportar petróleo, diesel, para abastecer uma pequena termoelétrica do pilotão de fronteira, porque o IBAMA proibia que você fizesse uma pequena central elétrica, uma PCH. Eu vi isso lá na área de Tirió, na fronteira do Brasil com o Suriname. Mas é que está, né, ministro? Nós temos um problema muito sério que eu vejo aqui no Brasil, que encontrei, inclusive, dentro das Forças Armadas, né? Que é o aparelhamento e a influência que essas instituições fazem em cima dos agentes. Eu vou dar um exemplo. Ministério Público e Poder Judiciário, o senhor sabe que tem muito disso. O pessoal paga curso aí fora, convida para simpósio, para seminário, não sei o quê, ou vem aqui, dá cursos, Polícia Federal, o FBI vem, o DEA vem, a ATF vem aqui, para as Forças Armadas a gente manda gente para os Estados Unidos, ou traz gente para a capa da instituição. O que vai acontecendo? Isso vai formando uma mentalidade
e que o interesse nacional não está em primeiro lugar. Eu já vi um caso aí uma vez de um militar, ele começou com um discurso, eu falei, meu amigo, mas peraí, esse teu discurso é antinacional. Pelo que você está falando, eu devo entregar a Amazônia. Você é um militar, é isso aí? É isso que você está aprendendo hoje em dia? Porque não foi isso que eu aprendi. Então, é uma coisa muito complicada. A gente tem que ficar... Eu quero chamar a atenção do nosso público aqui hoje, porque eu estou vendo agora, por exemplo, essa substituição de ministro que teve da olha, vai ver como é que é a coisa. Essa substituição de ministro que teve da Ucrânia agora. O ministro da Defesa que está entrando, quando ele era estudante, ele recebeu, ministro Aldo, inacreditável, ele recebeu uma bolsa de estudo do Departamento de Estado dos Estados Unidos para estudar na América. E hoje esse cara é ministro da Defesa lá. Então, vocês veem o seguinte, que essas entidades globalistas, entidades imperialistas, vão fazendo a cabeça dos caras, eles pegam as lideranças potenciais, as instituições militares, Ministério Público, Judiciário, o que quer que seja, a gente vê aí em bancos também. E a hora que esse cara está pronto, ele tem 40, 50 anos, ele, a mentalidade dele já está toda formada, né, para favorecer esses interesses. Então, eu estou fazendo esse desabafo, que, na verdade, corrobora o que o senhor falou, que é uma situação muito complicada. Porque se a gente pegar certas decisões do Judiciário e do Ministério Público, a gente vai ver que não tem nada de brasilidade nela, não tem nenhum interesse nacional embutido ali. Então, é complicado, realmente. Né? O cara vem sendo observado durante muitos anos. Né? Mas esse também é um trabalho que reúne muitos investimentos e de longo prazo, porque a maturação de um intelectual, ela não é do dia para a noite. Você pode formar do dia para a noite um lacrador de rede social. Intelectual, você tem que investir. Como as fundações americanas investiram. A Fundação Ford, a Fundação Rockefeller, o trabalho de cooptação. Há um escritor, acho que é inglês, que escreve sobre espionagem, que ele diz lá num dos romances dele, que eles estão recrutando as crianças no ventre das mães. Eles recrutam nas universidades, eles procuram os mais inteligentes e oferecem essa perspectiva. Quem é que pode sair daqui para estudar nos Estados Unidos se não tiver uma bolsa, se não tiver um apoio? E essas instituições oferecem. Eu converso com muita gente que frequenta as universidades que diz isso. Se você quiser uma bolsa de doutorado para falar mal do Brasil, e sobre temas que são direitos humanos, direito das mulheres, direito dos índios, direito dos negros, direito... Ou seja, essa temática, falar mal da agricultura, dizer que o Brasil é um país racista, dizer que o Brasil é um país genocida. Você tem bolsa em qualquer universidade europeia, americana, canadense. Se você quiser defender o Brasil, você não tem bolsa nenhuma. Eu sei de casos familiares meus que apresentaram proposta de mestrado, de doutorado, e que foram rejeitadas porque não tratavam da agenda identitária. Se não for da agenda identitária, você não tem bolsa. Você pode até não ter sequer um orientador para a sua tese. Essa é a situação que nós temos. E o mundo está oferecendo ao Brasil, a nossa juventude, como ofereceu a esse ministro da Ucrânia, bolsas. E aí oferece no Ministério Público cursos, oferece. A Embaixada Americana oferece cursos para formar lideranças indígenas. Mas oferece também acordos. O Departamento de Justiça dos Estados Unidos fez acordo com o Ministério Público Federal do Brasil. Autoridades militares, quando eu era ministro da Defesa, se queixavam que muitas vezes aparecia na fronteira do Brasil, na intimidade do nosso país, agentes da Polícia Federal acompanhados de agentes do Departamento Antidroga do governo americano, daquela agência DEA, para constrangimento dos nossos militares, porque era uma presença na nossa intimidade. A Amazônia, principalmente a fronteira, é a intimidade do Brasil. E recomenda que você guarde das autoridades ou da curiosidade estrangeira
algum tipo de cuidado e de distância. Mas isso, muitas dessas instituições, os seus agentes, os seus representantes perderam o pudor. Eu tenho uma fotografia da ministra das populações indígenas, que é ainda Guajajara, dando uma banana para o Dom Pedro II, para o imperador Pedro II, numa data qualquer. Você acha que ela faria esse gesto para o rei da Inglaterra, para o rei da Noruega, para o rei ou a rainha da Dinamarca ou da Holanda? Jamais, entendeu? Tratam com desprezo a história do Brasil, os estadistas brasileiros, e se submetem, se ajoelham diante das autoridades estrangeiras. Comungam com a embaixada americana. Quem quiser pode frequentar as redes sociais da embaixada dos Estados Unidos. É ONG atrás de ONG, acordo atrás de acordo, convênio atrás de convênio, principalmente na Amazônia e nas lideranças indígenas. Essa embaixadora, que é muito atuante, a embaixadora americana, ela agarrou essa agenda do meio ambiente e das populações indígenas. Então, quando Orlando Villas Boas, que era uma grande autoridade em assuntos indígenas, advertiu, quase que numa profecia, que os Yanomamis iam ser recrutados e treinados nos Estados Unidos, iam aprender inglês para voltar e reivindicar um território próprio, ele não estava tão errado, não. Porque você tem o caso do geopolítico estudioso francês chamado Pascal Boniface, que no livro dele, sobre as guerras do amanhã, uma pena que nunca tenha sido traduzido para o português, há um capítulo sobre a guerra do meio ambiente. E ele faz uma comparação muito assim adequada, que ele diz: olha, da mesma forma que as potências internacionais fizeram a intervenção na Iugoslávia para proteger os direitos humanos, podem formar um consórcio de potências para intervenção na Amazônia e proteção do meio ambiente. Porque o meio ambiente é um patrimônio, é um direito universal, como são os direitos humanos violados na Iugoslávia. Está lá no livro dele, acho que é no capítulo 10, que está esse livro, que está esse capítulo. Então, o Brasil precisa se prevenir, precisa se prevenir. E precisa, quando falo, inclusive, em mudar o currículo das escolas militares, eu sou a favor, sou favorável, pela razão diametralmente oposta ao que defende os identitários, que é mudar os currículos militares para introduzir essa temática de dispersão, de fragmentação dentro dos currículos militares. Eu sou a favor de modificar o currículo das escolas militares para aprofundar o ensino da questão nacional, a valorização da questão nacional, da história do Brasil, da memória do Brasil, da geopolítica contemporânea e dos interesses do Brasil. Esse é o currículo que precisa ser mudado, certo? Para retirar os fantasmas que rondam ainda as instituições militares da Guerra Fria, enterrar de vez essa questão e atualizar os currículos para o nacionalismo do século XXI. Tá certo? As instituições militares têm a obrigação de ser nacionalista, não é uma escolha. Ou são instituições nacionalistas ou não servem para o país. Por quê? Porque as Forças Armadas só fazem sentido, comandante Robson, como instituição de Estado, como instituição de mercado, elas não fazem sentido. Elas são uma rubrica cara no orçamento. Se não for pela questão nacional, por que é que você vai ter Forças Armadas? Só fazem sentido como instituição de Estado. Agora, desde que exista Estado, tá certo? Se não existe Estado, para que você tem instituições de Estado? Então, as Forças Armadas ou são nacionalistas ou não fazem sentido em qualquer lugar do mundo, seja aqui, seja em Cuba, na Venezuela, nos Estados Unidos, na França, na China, na Rússia, na Alemanha, em qualquer lugar. Elas são a expressão do poder nacional. Você tem na nação e na sociedade nacional, você tem o idioma, você tem a cultura, você tem a indústria, você tem tudo. E a expressão maior do poder nacional são as instituições militares. Então, elas têm que ser nacionalistas, senão não fazem sentido.
deveria servir também para a Polícia Federal, para o Ministério Público, mas aí são instituições mais cosmopolitas, como eu digo. Ministro, nós estamos chegando, passamos de uma hora já de live, e eu vou liberar o senhor para a dona Rita aí, tá? Mas eu queria que o senhor deixasse as considerações finais. Já vou deixar um convite engatado para a gente trazer outras pessoas, o senhor outras vezes aqui. O senhor tem um verdadeiro fã-clube aqui no canal. Não sei se todo mundo é palmeirense, tá? Mas tem quase 2.500 pessoas a bordo aqui. Não sei se todo mundo torce para o Palmeiras, eu não posso dar essa garantia. O senhor tem um fã-clube a bordo aqui do Arte da Guerra. Toda vez que o senhor vem aqui é casa cheia. Então eu queria que o senhor deixasse as considerações finais do senhor aí, já deixar um até logo também, porque a gente quer trazer o senhor outras vezes. Está contigo aí. Bob, se fosse todo mundo palmeirense, não teria graça. Quando eu era menino, eu comprei o meu primeiro time de botão, você tinha que comprar um outro time. Eu comprei o Corinthians. Então, eu tinha como time de botão o Palmeiras e o Corinthians. Meu irmão jogava com o Corinthians, eu jogava com o Palmeiras. Só que ele aprendeu a jogar melhor do que eu. E aí começou a ganhar do Palmeiras. A minha conclusão foi o seguinte, eu posso perder. Mas o Palmeiras não. Então você passa a jogar com o Palmeiras. Foi o jeito do senhor fazer o Palmeiras ter mundial, ministro. Então, rapaz, era o Palmeiras que eu tinha, era o Leão, Eurico, Luiz Pereira, Alfredo e Zeca, Dudu e Ademir da Guia, Edu, Leivinha, César e Ney, e o Corinthians era Ado, Zé Maria, Baldock, Luiz Carlos e Pedrinho, Tião, Rivelino e Adãozinho, Vaguinho, Mirandinha e Aladim. Era um grande Corinthians. Esse Corinthians... Sim, grande Rivelino. Ganhou de virada do Palmeiras em 71, de 4-3 num jogo memorável, esse Corinthians. Tanto é que eu gravei esse time do Corinthians. Comandante Robson, eu agradeço essa possibilidade de fazermos uma reflexão sobre o nosso país. Agora, eu me disponho, no próximo encontro, nós tomarmos, assim, referência sobre a economia. Vamos discutir a questão econômica. Por que nós tivemos recentemente reforma tributária? O que é que foi essa reforma tributária? É preciso a reforma tributária? Não precisa. Uns ficaram contra, outros favoráveis. Então, vamos discutir um pouco a questão da economia de uma perspectiva do interesse nacional. Eu acho que é uma coisa importante. E discutir a economia do setor público, a economia do setor privado, o investimento público, o investimento privado, o que é que trava, o que é preciso ser feito para se remover os obstáculos. Eu acho que essa é uma discussão boa também sobre a perspectiva do nosso país, tá bom? Muito obrigado, agradeço a os que nos acompanharam até agora, tá bom? Muito obrigado por tudo e até breve, se Deus quiser. Até mais, ministro. Já vamos marcar, já vamos ver na agenda do senhor aí para fazer um encontro aí sobre economia. Saudações palmeirenses para o senhor. Salve, um abraço, até breve. Até mais. Pessoal, amanhã a gente tem uma live sobre os 70 anos do fim da Guerra da Coreia com o pessoal do Grupo 9 de Maio aqui. Vai ser muito bacana, vocês não percam. Vou deixar vocês com a vinheta aqui, tá? Da nossa comunidade do Twitter. Vamos seguir o Twitter aí, tá? O canal Arte da Guerra no Twitter, que as informações entram minuto a minuto lá. Até amanhã, pessoal. Para vocês, uma novidade, que é a comunidade do canal Arte da Guerra no Twitter. Vocês vêm aqui, tá? Deslizam a barra aqui na descrição do vídeo e cliquem nesse item aqui, Twitter Community, tá? Cliquem no item em azul. Fazendo isso, vocês vão cair nessa tela aqui, tá? Canal Arte da Guerra, vocês clicam aí e estarão interagindo com um dos meios de comunicação mais rápidos do canal Arte da Guerra, porque o Twitter é atualizado o tempo todo. O canal ele faz vários vídeos, mas o Twitter é atualizado rapidamente e é a maneira mais ágil que vocês têm para entrar em contato com a nossa equipe. Então inscreva-se na nossa comunidade do Twitter.